Com o intuito de arrecadar fundos para a festa de aniversário da igreja, os membros se organizaram e realizaram o primeiro Festival de Espetinhos, um evento que contou com a participação de diversos ministérios da região. Aconteceu no último sábado o primeiro Festival de Espetinho da igreja Assembleia de Deus Ministério Madureira, um evento para confraternizar e também para adorar o Senhor nosso Deus. O presbítero Dalmi Pereira, um dos organizadores do evento, fala sobre o mesmo e a sua satisfação de participar. Olha, é devido o nosso trabalho que a gente tem um desejo de a cada dia a gente crescer ele. Então a forma que a gente encontrou para nos unir, não só a igreja, mas com todos aqueles que querem ouvir a palavra de Deus e saborear um bom espeto. Quando veio a ideia, eu fiquei pensando. A gente já inventou festival de caldo, festival de milho verde, festival de muitas coisas. Mas como o momento hoje é propício para essas coisas, para o lado da alimentação cotidiana, como as pessoas saem das suas casas para ir para os espetos, foi uma forma ideal que nós encontramos para reunir o povo nesta noite. Marivan é visitante e expressa sua opinião sobre o evento. Nós louvamos a Deus, né, pela oportunidade. A palavra do nosso Deus diz, ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Então, a gente louva a Deus por esse momento que é colocado assim no coração da igreja, de poder juntarmos igrejas do Senhor num só lugar para desfrutarmos de uma comunhão e também desfrutarmos do espetinho, do churrasquinho, que é o qual está acontecendo hoje. Então é uma alegria e uma imensa satisfação para a gente estar aqui hoje participando e vivendo esse momento de comunhão que é importante na vida dos cristãos. É realmente, a palavra do nosso Deus diz que nós temos que nos reunirmos para assim adorarmos o seu santo nome. Então, hoje a gente pode aqui contemplar o louvor, a adoração, através dos ministérios de louvores. Então, de já, a igreja está de parabéns e nós louvamos a Deus por tudo isso. O diácono Silveira é o idealizador do evento e fala como surgiu essa ideia. Esse trabalho, o Festival de Espetinho surgiu, pois na cidade onde eu morava, né, um bom lugar, nós sempre realizávamos esse trabalho. E eu achei por bem estar realizando esse primeiro festival de espetinho aqui na cidade, pois a gente observando a cidade, em todas as esquinas, em todos os pontos, à noite, nós temos esses espetinhos sendo vendidos e sempre chamando a atenção de muita gente. Então, esse foi o motivo de nós estarmos realizando esse primeiro festival de espetinho pela Igreja Assembleia de Deus Madureira. E eu creio que tem dado certo e vai dar certo. E queremos estar continuando com esse projeto, em nome do Senhor Jesus. O pastor da igreja também falou com a nossa equipe e, além do intuito do evento, o mesmo fala de sua satisfação em vê-lo concretizado. É verdade. Esse projeto, né, foi criado juntamente com o diácono Silveira, a arrecadação de verba, né, para nós realizar nossa festa, né, que será no dezembro, no dia 16, 17 de dezembro. E nós estamos trabalhando, né, com essa intenção, né, de arrecadar fundos, né, para a festa. E nós estamos com uma perspectiva muito, muito boa. Então, esse festival é voltado para isso, né? É o primeiro, tá certo? É o primeiro que a gente está fazendo. Então, eu creio que vai realmente, né, ser bom, né? Porque o que render já é uma ajuda. A satisfação é agradável, é boa. Tive aí o pessoal, foram muitos pastores, né, que foram convidados. Da região, né, de Graçarã, do Creuli, do Jovem Yang, também aqui local. Então, está tendo muita gente e eu creio que vai aparecer mais ainda. Né? Então, nós estamos aqui esperando, né, mais os irmãos virem, as pessoas também. Né? Então, a perspectiva realmente é boa. E este, com certeza, é o primeiro de muitos. É o primeiro de muitos.